Muito bem, amigos, estamos nós com mais um Tema Livre aqui na Nova Era TV e desde já agradeço a participação do nosso amigo e irmão Laicel e hoje também na presença de Flávio Fernandes, um colega jornalista, acompanhando aqui o nosso entrevistado de hoje. Vocês já estão visualizando o nosso amigo Álvaro Bonadori, mais conhecido como Joinha, e ele que é o secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo do município de Lages. Prazer em tê-lo aqui, amigo. Da mesma forma, muito bom estar aqui na Nova Era com o Céu, contigo, Paulo Chagas, de longa data, e principalmente falar sobre aquilo que eu sou apaixonado em fazer hoje, porque eu estou lá na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, e sabe quando você vai para a Secretaria, você vai com vontade, você vai com desejo de trabalhar? Imagino. Então, venho aqui para a gente bater um papo, como eu sempre digo, um otimista por natureza, acreditando muito em Lages e vendo uma transformação em Lages. Joinha, nosso programa Tema Livre, hoje tenho o prazer de estar praticamente em 80% do Brasil, território nacional. O Alaircel está com 12 operadoras e se estende hoje nacionalmente o Tema Livre. Já pensou o Tema Livre e a Nova Era TV, obviamente, né? Primeiro a Nova Era TV e depois o Tema Livre. Mas enfim, estamos falando para o Brasil de certa forma. Joinha, prazer em tê-lo por aqui e nós podemos começar falando talvez sobre a maior atração de Lages que está começando. Como o nosso programa entra no ar nesta sexta-feira, né, e justamente no dia em que a Festa Nacional do Pinhão está começando. E você, como é ligado também ao turismo, obviamente isso vai gerar uma movimentação e esse retorno da festa é algo divino para nós, né? É fantástico, é muito bom falar de Festa do Pinhão, atrelado ao turismo, né? Nós tivemos aí duas edições da festa que não aconteceram, então a vontade, o desejo do lajeiro e dos turistas é muito grande, a expectativa é enorme, a ansiedade gente, da gente para que comece a festa. Os números das vendas dos ingressos é recorde, nunca tinha acontecido na história até esse momento, é muito bom. Então a expectativa é muito grande, a satisfação da gente estar à frente de uma pasta como o turismo. Então a gente está criando, está aqui o Flávio Fernandes, que hoje trabalha junto, está junto na equipe. Com relação, nós fizemos juntamos todas as empresas que trabalham com o turismo em Lages. Quem já faz o guiamento de off-road, quem faz trilha, quem mexe com voo duplo de parapente, o próprio voo do balão está vindo, as cavalgadas, as trilhas, as cachoeiras. Juntamos esse grupo e hoje tem um combo. Hoje você tem uma opção de fazer de o turista vir, porque normalmente, Paulo, a festa é uma festa noturna. As atividades mais fortes são noturnas. Logicamente temos o calçadão central, onde ali acontece um pouco da nossa tradição, da nossa comida, da nossa gastronomia, mas agora nós vamos ter passeios turísticos guiados, ou com guias e com proprietários das próprias empresas que fazem sempre. Verdade. Já isso, é. Só que agora mais curto, mais compacto. Aliás, eu te provoquei com relação à Festa Nacional do Pinhão exatamente para colocar essa questão. Eu lembro que anos anteriores eu fazia aqui na Nova Era TV mesmo comentários de que o turista não tinha o que fazer em Lages. No máximo ele ia até o Recanto, ficava nos hotéis fazendas, quando alguns iam para lá, e caminhavam nas ruas de Lages. Não tinham o que fazer até esperar o horário da festa à noite. Hoje não. Hoje realmente, hoje é um combo, há empresários, a iniciativa privada está junto com o município. Isso. E são essas inúmeras ocasiões aí que as pessoas vão trabalhar em atividades. Eu até entrevistei esta semana o Márcio Werner, né, da W Tour, que é um dos grandes motivadores e incentivadores dessa prática. Mas vamos tocando os assuntos, porque eu sei que eu tenho coisas para falar contigo e bastante. Joinha, nós estamos aí acompanhando a trajetória da Azul Linhas Aéreas na Serra Catarinense a partir do aeroporto em Correia Pinto. Muito bem. Aí, esta semana que passou, a notícia de que a Gol Linhas Aéreas também está prospectando e provavelmente lá por setembro comece também a operar em Lages. O que significa, digamos assim, termos dois voos interligando com capital São Paulo? É muito importante, porque as pessoas às vezes indagam, e muitas pessoas às vezes que não têm a condição financeira de andar num avião, dizem, mas eu nunca vou usar isso para nós não adianta. Dá a impressão que é tudo... O desenvolvimento vem pelo avião. Torna tudo mais prático, o empresário vinha, o representante vinha, as visitas de diretores à empresa, a possibilidade de você estar, dos empresários nossos, estar muito rápido em contato com o mundo, que você tem condições de, hoje está aqui, amanhã tu está em São Paulo, tu resolve um grande problema e vem. Porque apesar da tecnologia, online, WhatsApp, a presença é diferente. É diferente. Então a gente começa a receber pessoas que não vinham. Vamos pegar assim uma empresa de turismo, vamos pegar o turismo. A empresa Viajar a Cavalo de Maceió. Uhum. Ela vende pacotes para o Brasil inteiro. E antes ela vendia pacotes e ela marcava, nós vamos estar no aeroporto de Florianópolis tal hora. As pessoas, a que mais vinha longe, que fazia uma hora e meia de voo.
e depois tinha que ir do aeroporto de Florianópolis lá, isso dá quase 4, 5 horas, quatro. Dependendo do movimento. Horrível. Então isso já perde um pouco, já perde meio dia de trabalho, o turista já não chega com a mesma simpatia, com o mesmo sorriso, e principalmente a questão dos empresários, né? Isso é fundamental para nós, e vou agregar para ti outros valores. A Gol entrou em contato, a gente tem um contato direto do governo do estado, que nos entra passa no informação. Incentivo, né? Entra no incentivo. Eles vão começar a voar, as primeiras voos é 6, 8 e 10 de setembro. Tá, que são terça, quinta e sábado. Serão 3 voos por semana, né? Com destino a Guarulhos. Então é mais uma opção. E ainda de tem, voo. Tem uma passagem. Né? Então, não tem navegantes, não. Vai se passar em Jaguaruna. Jaguaruna que são os dois aeroportos. Porque a lei estadual Jaguaruna. Hoje, ela diz que uma empresa de voo, como a Azul ou como a Gol, se ela tiver, ela usar 4 aeroportos, no caso, Florianópolis, Chapecó, Navegantes e Joinville, ela baixa de 17% para 12% de ICMS em toda a parte de combustíveis. Essa, e se tá ele operar em 6 ou mais, ele passa a vir para 7. Então ele diminui mais 5%. E os dois aeroportos que estão com estrutura hoje melhor é o aeroporto da cidade de Correia Pinto, né, e o de Jaguaruna. Então eles passam a ter esse benefício. A gente costuma dizer que eles voam em vazio, já passa a ser interessante. Não é o caso, né? Nós estamos com a Gol aí, com taxas maiores que 75% de ocupação, tem dias dos 118 azul 118 assentos estarem ocupados. Então é muito interessante para nós, porque além de tudo, a região vem até lá. Caramba, você imagina essa agregação desses voos, né? Eles chegam diretamente em Correia Pinto, já estarão nos hotéis fazendas, já estarão visitando a serra. Quer dizer, é outro momento, é outra maravilha. É outro momento. Só para complementar, Paulo, porque sim, assim, nós tínhamos o aeroporto nosso, o Correia Pinto aqui, nosso de Macedo, Lages. O aeroporto nosso em Lages. Nós tínhamos uma empresa que operava estava com 5 anos e meio. E eu, quando entrei no passado, os valores que nós pagávamos não estavam condizentes. Eu achava que, nós não tendo voo comercial, nós tínhamos que tirar essa empresa. E tiramos, e estamos reformando lá algumas coisas, pequenos detalhes que ficaram no tempo. No mês passado, nós tivemos um incremento de 37%, que daí para a gente passou a realmente computar os números, né? 36% em relação ao ano passado. Do voo de aeronaves executivas. Lá tem aeromédico, tem o transporte de valores também. Eu até ia te perguntar, né? Como é que tá a atividade no muito. Aeroporto? O aeroporto, ontem o rapaz me mandou uma foto, o rapaz que me informa mais diretamente do que acontece lá. Nós tínhamos 4 aeronaves ali, e dessas ele conversa muito com os pilotos. A gente deu uma condição melhor para os pilotos, para eles ficarem, uma sala de repouso, etc. Todos eles com destino turístico, os 4. Que bacana. E aí tem a foto, para devo colocar e será nesse aeroporto exatamente. Que os aviões dos artistas vão chegar para a festa do Pinhão, com certeza, né? Então hoje, como está começando a festa, a gente sabe até no horário que a ele opera à noite também, tranquilo? Opera à noite também, então já tá. Tranquilo, não é tranquilo, né? Hoje o artista principal de hoje à noite chega às 13 horas hoje. Então veja uma coisa importante, que a gente estava até desatrelando, já 2 minutos, o cara já quer não é nosso amigo, eu acho, né? E isso que eu tenho aqui no coração, né? Imagina se eu tivesse, há 20 anos estou com o amigo do cara e ele já cortando as... Mas enfim, para nós concluir esse bate-papo, então, vale um pouquinho essa informalidade. Uma coisa que a gente não está se tocando, até eu como profissional da comunicação, imaginando que tudo estava direcionado para o aeroporto lá em Correia Pinto, mas sabendo que Lages tem também uma estrutura e que hoje recebe esses voos pequenos, né, de turismo e de executivos, e não sabia ainda que estava operando noturno, porque aí chegam os artistas nos seus aviões, né, alugados e tudo mais, vão pousar ali. Exatamente, rapaz. Não. Então veja bem, então nós temos 2 aeroportos com situações diferentes e agregando todo um processo. Como nós falamos, tem aquele empresário que vem no voo comercial, como tem aquele empresário, essa semana nós estivemos visitando a fábrica da Berneck, né? Eu ia te perguntar. Estivemos junto com o prefeito Seron, com o doutor, com o seu Gilson, que é o proprietário Juliano, e ele pousa a aeronave, ele vem direto com a dele, o Luciano Hang, são vários os empresários que vêm à cidade, que param no aeroporto de Lages, então a gente tem que estar com uma estrutura legal, pintura, manutenção, etc, para que esses também tenham essa possibilidade de vir aqui, né? Tá, isso é mais informação para os meus comentários, para nossos blogs e tudo mais, né? Isso então quer dizer que nós estamos assim muito bem servidos a partir de agora. Uma expectativa enorme para o desenvolvimento do turismo e econômico da Serra. E foi um sofrimento grande, né, Paulo? Por vezes a gente ficava lutando aí, o voo, e tinha uma inconstância, às vezes tinha voo, daqui a pouco não tinha o voo. Então, a partir da hora que você tem 2 grandes companhias ofertando voo para São Paulo, que é o principal destino, daí você vai para o mundo. Mas aí precisa alguns ajustes no aeroporto, para fechar tudo, né? Está acontecendo isso aí. Nós tivemos aí alguns dias que tiveram 3 voos cancelados, meio consecutivos, mas tivemos um ciclone também que mexeu. Mexeu. Teve caminhão tombando na Serra do Rio do Rastro.
cansaço. Teve um voo que não foi problema nosso, que não, o avião não conseguiu nem partir de Campinas. Então, tudo, às vezes, a torcida do contra fica dizendo que o aeroporto aqui, né? Então, é um aeroporto, a gente tem que torcer para que tudo dê certo e vai dar certo. Já está dando certo, né? Tranquilo, então. A gente dá um prosseguimento no nosso bate-papo logo em seguidinho. Em 2 minutos, então, para um cafezinho e a gente já volta. Bem, gente, estamos de volta com o Tema Livre e agora com a segunda parte, nesse bate-papo informal com o nosso secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo, o Joinha, aqui do município de Lages. Nós conversamos outro dia, Joinha, sobre algumas coisas e você revelou algo que me chamou a atenção, que você disse que tem visitado algumas empresas na cidade de Lages e que praticamente nem nós conhecemos, nem você conhecia. Mas isso tem dado, assim, na tua visita, uma dimensão bastante grande desse desenvolvimento que Lages está tendo, com empresas com enormes faturamentos e pouca gente sabe que elas existem, inclusive com produtos exportados. Exatamente. É isso? É isso. É uma satisfação quando a gente chega, ou é recebido, ou tem uma ligação de alguém que pede uma visita, ou quer visitar, e eu normalmente prefiro que as visitas não aconteçam no meu gabinete. Eu gosto de ir à empresa, lógico. A empresa. Então são várias as empresas que me surpreendem, cada vez mais com produtos que você não imagina, com estruturas maiores que tem 40, 50 funcionários. Vou citar aqui, por exemplo, a Matriz Escardial, que eu não conhecia. Uma empresa que hoje tem 70 funcionários, fatura uma quantidade expressiva de reais, fabricação de matrizes mesmo, né? Matrizes para tudo aquilo que você possa fabricar. São matrizes para colocar nas máquinas para transformar os produtos. Uhum. E cheguei lá, eu já tinha ouvido falar de Matriz Cardeal, mas achei que era uma empresa próxima ao Conta Dinheiro, que era uma empresa pequena. Pô, cheguei lá, cara. É uma empresa com 75 funcionários, a coisa rodando, caminhão encostando, sabe? Aquela coisa, aquela dinâmica toda que você imagina assim na tua cabeça, no teu dia a dia. E isso que eu nunca fui um cara totalmente desantenado nesse setor, né? Então surpreende muito e tem muitas empresas. Eu cito aqui uma que eu tenho hoje autorização para falar, que é a T Plus. A T Plus é uma empresa de cabeamento de internet, né? Telefonia móvel. E esse rapaz, em 2014, quando era secretário, ele foi procurar para montar uma MEI. Olha, em 2014, ele queria montar uma MEI. E eu recebi lá e disse como é que tinha que se fazer e tal. E o faturamento máximo de uma MEI no ano 2014 era 61 mil reais. E esses dias fui sentar com o empresário, fomos jantar, que ele tem um interesse em ir para o Parque Orion, porque lá nós temos terreno, temos um Master Plan, e ele tem uma questão tecnológica muito importante nisso aí, né?
Então, quando sentamos com ele lá, ele disse, tu não lembra de mim? Eu disse, não, eu tava de máscara. Eu disse, não. Ele tirou a máscara, eu disse, muito menos. Eu sou o Michael da T Plus. Para encurtar a história, para a gente não ir muito nisso, uma empresa que faturava R$61 mil, que era ele, ele era um cara que fazia extensão dentro da sua casa, precisou ir para uma empresa, para fazer trabalho para uma empresa, precisou ter a legalização do MEI. E hoje ele tem 65 funcionários e fatura R$6,5 milhões por ano. Então, isso é um case, como eu estava com o Flávio, muito importante em Lages, porque é de um lagiano que deu certo, né? Então, são vários momentos que tem, logicamente, as empresas grandes aí, nós temos, não podemos deixar de salientar, o maior investimento privado do estado de Santa Catarina, que está para abrir suas portas agora em agosto, que é a Berneck. E a Berneck impacta tanto diretamente o número de empregos, como principalmente indiretamente, que o número é extremamente expressivo nos indiretos que vão fornecer ou estar trabalhando junto à Berneck. É verdade. Eu te provoquei nessa questão econômica até para saber quais são as prospecções futuras para Lages em respeito disso. Com certeza há muita coisa querendo vir para cá. É, na realidade nós estamos aí com o parque, nós estamos fazendo um parque, montando um parque industrial, né, que é o Parque Industrial dos Índios, e nós recebemos a notícia, primeiro foi do governo Bolsonaro, uma lei de 14 de julho de 2021, mudando totalmente aquilo que era o sistema ZPE, que é a Zona de Processamento e Exportação, que não tinha dado certo no passado. ZPE, verdade. ZPE. Então isso é uma... Eu acho, será lá nos Índios? Será lá nos Índios. Eu acredito hoje a melhor notícia em termos econômicos dos últimos 255 anos de Lages. É uma coisa que tem que ser trabalhada, não é uma coisa para agora, mas é para encurtar para vocês, é a Zona Franca de Manaus em Lages. Nós somos uma das 22 cidades escolhidas no estado de Santa Catarina, do país, que vamos ter a ZPE. É uma zona totalmente livre de impostos. Então isso é um fator muito importante para nós. A gente tem recebido, Paulo, muita visita. Logicamente a industrialização é o fator que mais cresce, mas principalmente o nosso, que a gente sempre falou, a distribuição. Os CDs. As empresas vêm, aí nós temos grandes empresas que inclusive já instalaram supermercado e materiais de construção em Lages, procurando para montar um CD. Porque as empresas do litoral, principalmente da região de Florianópolis, Palhoça, São José, para montar um CD, eles têm que montar... O CD, a distribuição interessante é 200 quilômetros. Nós estamos a 220, 210. Então aqui é o ponto crucial, porque essas empresas, a tendência dela conversa com os seus diretores, é montar lojas. Alguns tinham mega lojas na região do litoral, lojas mais compactas, mas ir fortemente para o oeste. Certo. Ou a parte de Vacaria, alguma coisa do Rio do Paraná. Então nós vamos ceder. Eu sinto que o nosso destino também é a logística, né? É a parte de distribuição. As grandes empresas usando aqui como fazer um polo de distribuição. Isso com a instalação também em Índios? Também em Índios. A tendência tem natural. Espaço, né? Tem espaço em Índios. Nós estamos aí agora, essa semana, falar de primeira mão para vocês. Tinha uma empresa que a gente começou a prospectar no passado, que é a Cloro. É uma grande empresa que vai investir 180 milhões de reais na construção da sua planta aqui. Eles compraram um terreno. Nós tínhamos um entrave muito grande, porque ela vai ser a terceira maior consumidora de eletricidade e precisava de um reforço de linha, etc. Então, o prefeito Seron foi a Florianópolis, tivemos várias conversas e vamos estar colocando uma subestação no Parque dos Índios, e eles compraram um terreno quase na frente do Parque dos Índios, e isso vai acontecer. E para minha alegria, o rapaz esteve lá, um dos diretores, porque a gente estava naquela coisa, não tinha mais notícia, fizeram um poço, estão iniciando a obra, estavam fazendo a documentação, então é mais uma grande empresa que escolhe Lages como destino para colocar sua empresa. Isso tudo com uma possibilidade de mudança de governos federais, isso não atrapalharia? Eu acredito que não. Um bom momento de Lages, e aqui eu não estou falando como o secretário Joinha, estou falando como um Joinha, que é amigo de vocês, vocês conhecem de longa data, um cara apaixonado. Os números refletem isso, e não são coisas de governo. Eu não estou dizendo aqui que não é o Seron, não é o nariz do Joinha. Logicamente a gente caminha para o mesmo lado. As cidades não vêm aqui, não vou no secretário do Nariz Grande. Eu dou um exemplo assim, prático, para as pessoas entenderem. Quando você tem duas Avans, você tem quatro Colombo, desculpe o Jabatá, você tem duas Kerish vindo ao mesmo tempo, você tem uma Cassol vindo, você tem um Brasil Atacadista vindo, você tem uma C&A vindo, Pernambucanas, que é do nosso tempo, lá atrás, 40 anos depois, resolve vir a Lages. A Rede Pompeia do Rio Grande do Sul, que tinha 82 lojas lá, a primeira a ser instalada foi em Lages. Aí eu pergunto para vocês, assim, será que essas empresas... Vem a Lages, a reflexão para as pessoas, vem a Lages botar 20, 30, 40 milhões porque acham que tem que colocar? Não, porque eles fazem pesquisa. Pesquisa e isso está um alerta para o lagiano, que às vezes a gente é normal, a gente é um povo muito exigente. Se esses caras vêm para cá, será que eles não estão enxergando antes que nós uma coisa que a gente não enxerga? Que com, certeza, gente diz assim, com certeza, com certeza. É eles têm porque ninguém vai fazer... Vou gastar 20 milhões de reais para botar uma loja para brincar. Você analisa o próprio Luciano Hang fazer duas Avan e Lages...
acontecer. Como é que a gente podia imaginar? Exatamente. Né? Quando, porque imaginamos, tem resultado. É, teve resultado. Colocou uma no centro e depois outra mais fora da cidade. Quer dizer, hoje essa região do lado do shopping ali realmente vai ser a maior da cidade de Lages, a mais movimentada economicamente. Eu acredito, assim, eu acho que nós, aquela região Guarujá, Tributo, Vila Marisa, aquela região toda, em termos populacionais hoje, já é a terceira da região serrana. Temos Lages, São Joaquim como segunda, e aquela região ultrapassa o Tarcísio Costa no número de moradores já. Caramba. Já tem, sem contar os loteamentos ao redor ali. Eram 12, 13, deve ter muito mais. E agora, o loteamento para frente, né? Então, assim, cresce a olhos vistos. É, logicamente, existe uma cobrança das pessoas com a rua, com a tubulação, com o barro. Isso tem em todas as cidades. Mas é. A pessoa que não quer acreditar que lá está crescendo, basta sair de qualquer lugar que ele esteja agora, esteja nos ouvindo, a hora que ele sair com um olhar de construção civil. Tenho certeza que na quadra da casa deles tem alguma casa em reforma ou sendo construída. E se você olhar prédio, construção, se essa não é uma cidade que vai para frente, o que vai para frente? Eu vou te perguntar uma coisa que eu deveria perguntar para o prefeito Seron. Qual é o plano de desenvolvimento para Lages até o final da gestão? Na realidade, Paulo, porque o principal, o plano de desenvolvimento que nós temos hoje, primeiro, é dar condição para as empresas trabalhar. Nós não podemos atrapalhar, porque a iniciativa privada ela tem que ir por si só. Não é o poder público que fica botando dinheiro e injetando dinheiro. É dar condições e não atrapalhar. Só o fato de nós termos um loteamento com 1,5 milhão de metros quadrados sendo prospectado para indústrias nossas e mais 7.900.000 metros quadrados que estão ao lado do Parque dos Índios, que hoje é o decreto de utilidade pública e que vai ser a região da ZPE, isso já é o planejamento, já é o poder público dando condições para que as empresas possam vir a Lages e possam se estabelecer aqui. Logicamente nós temos um problema, como é problema nacional, e hoje nós temos um problema que para mim hoje, graças a Deus, eu não posso dizer que nós estamos a pleno emprego. Mas hoje eu tenho uma quantidade de empregos muito grande no Banco do Emprego e eu sofro. Tem muita gente desempregada? Sim, tem muita gente desempregada. Mas a qualificação, Paulo. É. A gente ficou muito tempo qualificando profissionais aqui e digo e repito, sempre dizer que o Sistema S foi sensacional. SESC, SENAT, nós formamos mão de obra e nós não tínhamos emprego. Hoje qualquer um de nós sabe que os nossos amigos moram em Blumenau, Brusque, Joinville. Nós preparamos a mão de obra e levamos. E foram falar que não tinha emprego. Hoje, para minha satisfação, dentro da secretaria, encontro muitos dos nossos amigos voltando, porque hoje nós temos emprego e nós temos o valor que é pago para eles retornar. Tem muita gente retornando para Lages hoje. Lagianos que foram e que querem voltar. Está mais perto da cidade. Foram numa situação e hoje estão voltando numa outra situação. Olha, ele já está mandando a gente embora. Joinha, foi um prazer conversar contigo. É uma pena que o nosso tempo é curto, mas demorou, a gente conversou, pelo menos um pouquinho, trouxe umas novidades pra gente. Mais uma vez, muito obrigado. Então. Cara, satisfação enorme. Estou sempre à disposição, se você quiser me chamar para vir todo dia falar sobre Lages. Vamos eu acho conversar. Que é claro e evidente aí da minha satisfação em estar à frente da pasta da Secretaria de Desenvolvimento, agradecer ao prefeito Seron, porque realmente trabalha. Quando você trabalha com desejo, com vontade, as coisas acontecem. Obrigado. E a gente encerra assim então mais um Tema Livre, e a semana que vem a gente está de volta, se Deus quiser. Até lá. Chegou com tudo e aqui no Armazém FZ você encontra tudo para te aquecer nesse inverno. Vou mostrar para vocês alguns dos nossos itens. Temos cobertores infantis antialérgicos com uma marca muito boa e o preço melhor ainda. Temos também para os mais jovens Barbie, os super-heróis e temos as mantas para sofá. E mais uma novidade que a gente tem aqui no Armazém FZ, as almofadas mantas. Além de decorar o seu sofá, você pode usar ela e transformá-la em um cobertor, deixando você ainda mais quentinho nesse inverno. Temos todos os modelos de chinelos e pantufas para te aquecer também. Temos estilo mais fechadinhos, estilo chinelo, pantufa para os papais e vovôs. Temos de pelinho para todos os tamanhos, femininos. E temos também os crocs peluciados. Ele pode ser tirado para lavar e posto novamente para deixar os seus pés ainda mais quentinhos. Temos também a linha infantil, desde bebê, recém-nascido, feminino e infantil, e para os maiorzinhos também, de super-heróis, femininos e masculinos.
Trabalhamos também com a linha de cobertores. Temos os cobertores com sherpas em várias cores e temos também os cobertores mais grossos, que são muito quentinhos para esse inverno. Temos também todas as linhas de toucas para os seus pequenos, para vocês adultos. Temos toucas infantis, para as meninas, para aquecer as orelhas dos pequenos. Temos os protetores de orelha. Temos também de personagens que os pequenos amam. Touca com cachecol e luva. Temos também roupas térmicas. Calças super térmicas de todos os tamanhos. E as blusas super térmicas, peluciada por dentro. Temos também o nosso poncho. Ele é muito quentinho e charmoso para o seu inverno. Temos também as nossas luvas em couro e plush. Temos masculinas, femininas e infantis. Nossas meias super quentinhas para todas as idades e tamanhos. Temos também para os bebês, os recém-nascidos e os maiorzinhos também. Temos também nossas jaquetas, masculinas e femininas e unissex, para deixar você ainda mais quentinho nesse inverno. Então vem para o Armazém FZ, aqui o seu inverno fica muito mais quentinho. Fica localizado em Correia Pinto, na Avenida Tancredo Neves, 374, no centro. Vem!